Como que vocês estão, meus amigos do canal Plets Trader? Quem vos fala? O próprio Plets Trader. E quero comunicar que eu estou muito feliz de estar aqui hoje, sexta-feira. É dia de xaropar, dia de namorar e tomar cuidado nas operações na Binary.com. Hoje o mercado começa a ficar volátil por conta do final de semana. Então, galera com banca baixa, cuidado nas operações para não termos notícias ruins no final de semana, beleza? Galera, o canal Plets Trader passou 2.200 inscritos, graças a vocês que nos apoiam, que estão sempre aqui nos ajudando. Com certeza vamos chegar a 2.300 inscritos esse final de semana e o que a gente quer é justamente isso, queremos conteúdo. O canal Plets Trader todo dia vai trazer um conteúdo inédito para vocês, é a diferença do nosso canal. Coloquei para vocês hoje um bot over no gully 100% free, a galera mandou mensagem agradecendo, querendo entrar nos grupos, querendo participar do canal, fiquei muito feliz. É isso, todos os dias vocês terão um bot 100% free e terão ainda, porque eu já, se não foi no canal, está sendo carregado já um bot muito bacana que só manda under. Só que o sistema dele é muito legal e até onde eu estava gravando já estava com 27 dólares apostando 0,35. Ele ganha 6 cents por win. Então vocês vão ver o que é um bot bacana também, que vai estar disponibilizado para vocês baixarem. Coloquei para vocês o que não querem lhe dizer. O Papo Plets Trader, todo dia eu vou tentar comunicar com vocês igual hoje e comentar um pouco sobre a Binary. Vou falar também sobre o nosso futuro curso, onde terão coisas inéditas, jamais vistas, e vocês vão ver durante a operação, beleza? O canal é isso aí, é só novidade, é só notícia boa. Olha só, quantos bots free, todos esses com blocos amarelos é free. A galera tem que ler, esperar o momento que eu botar a senha, beleza? Coloquei o bot Ramses, ficou 8 horas online, eu só consegui gravar 1 hora e 16, mas deu para mostrar o quanto que ele estava online. O nosso bot Gaia para Forex ficou 6 horas online, foi uma linda operação. Na nossa primeira resenha Plets Trade, nunca mais quebre a banca, apresentei a planilha, a melhor planilha da Binary, que quem entrar e comprar os nossos robôs vai receber essa planilha customizada oficial do canal. O bot Pterodáctilo fazendo sucesso na Binary, como sempre, sempre fazendo bastante dinheiro. Mais um bot free para vocês, o nosso bot Snake, que é referência em bot de dígito, os melhores bots de dígito estão aqui, tá? Bot Submundo, o melhor robô para se usar todos os dias. O bot Submundo você pode usar ele em todas as situações, beleza? Nosso bot Gaia para Forex, linda operação, 6 horas online, o bot ficou no positivo. E a gente está migrando para o patamar muito mais elevado. A gente vai fazer um procedimento de trocar nossa capa. Vamos trocar nossa foto de perfil, tá? Já está pronta. Em breve teremos uma mudança. Em breve teremos a nossa página no Facebook, no Instagram, no Twitter, no Telegram. Vamos divulgar o conhecimento. Já está só pelo YouTube. Nós só apresentamos os nossos produtos. Pelo YouTube já temos 2.200 inscritos. Mais de 500 bots vendidos no planeta inteiro. Vendemos para vários países e vou mostrar para vocês um pouco do nosso trabalho aqui. Esse bot agora foi desenvolvido pelo Michael, tá? E eu vou mostrar o rendimento desse robô. Tenho certeza que vocês vão gostar. O cara fez um robô que trabalha com manual no robô. É uma operação técnica misturada com automatização do robô. Então é um bot inédito na Binary e vocês vão ter acesso a ele. Vão entender como ele funciona agora. Galera, me acompanhem. Quem não é inscrito no canal, é só você se inscrever aqui, ativa o sino de notificação, beleza? Compartilha com os amigos, é mega importante. Deixa o like o mais rápido possível aí para fortalecer os próximos vídeos. Vamos lá, galera, vamos partir para o bot Agamenon. Agamenon, o bot foi desenvolvido pelo Maico e ele usa uma estratégia manual no call e put, então é assustador, é uma novidade do canal. E o Michael já tem testado esse bot muito tempo e agora a gente vai apresentar aqui para vocês no canal. A nossa meta é fazer 10 dólares. Eu vou dar o play nele aqui. Vou colocar o tempo só para vocês verem o tempo que ele levou para bater a meta, ó. O bot Agamenon desenvolvido pelo Michael para o canal Plets Trader. Dei o ok. Vou botar o tempo aqui e vou botar o tempo para avançar se demorar muito, beleza? Ele vai analisando os ticks para baixo, ticks para baixo e ticks para cima. Vamos lá. Já vou voltar para conversar com vocês.
Vamos lá, galera. Olha só que legal a estreia do bot Agamenon. Olha só que linda operação e muito tranquila. Foram 12 wins e 11 loss. Muito tranquilo para um bot totalmente técnico, totalmente manual, unindo as operações manuais no robô. Sensacional, lindo robô feito pelo Michael. E a gente está apresentando para vocês aqui agora. Se inscreva no canal, ative as notificações. O canal Plat Trader todos os dias terá bots 100% free para vocês. Somos o melhor canal de bots da Binary.com. Somos focados exclusivamente na Binary e vamos avançar muito mais e precisamos de vocês. Entre no grupo do WhatsApp, ative as notificações. Não é cadastrado na Binary, tem meu link de afiliados, vai fazer parte do meu time e vai ter desconto nos robôs. Galera, sensacional operação, bots de qualidade, só no canal Plat Trader. Até a próxima.